estamos de volta com você nesse momento e nós estamos falando sobre uma regra de ouro, uma regra que vai regir a tua vida e te levar a ser uma pessoa vitoriosa. Claro que não é fácil vencer o mal com o bem. Tu acha que é fácil? Não é. Por isso que tem aqui a palavra esforçai-vos, aquilo que você puder, se esforce em fazer o bem. É um esforço. É com esforço que a gente faz coisas boas, não é natural, assim, não é. Mas quando a gente tem Deus na nossa vida, quanto mais de Cristo eu tenho em mim, mais natural será perdoar. Quanto mais espaço, lugar, sabe? Quanto mais rendição da minha vida, do meu caráter, da minha personalidade, do meu ser, eu der a Deus, a Jesus, mais natural e menos esforço terei em perdoar, em amar, em aceitar, em relevar. Mas quanto menos espaço eu dou para Deus e não render a Deus, a Jesus, mais difícil vai ser também. Você está entendendo? Por isso que, quando você lê este versículo, que é o último versículo de Romanos 12, você tem que olhar para o primeiro também, porque tudo se costura, tudo tem nexo, tudo é harmônico. Aqui não pode pegar um versículo e isolar, muito lindo, esquecer de onde ele veio, o que veio antes dele. E você pode vencer o mal com o bem, porque a primeira passagem, os primeiros versículos te garantem. Como é que você vai vencer o mal com o bem? Está aqui. No capítulo 12 também, no mesmo capítulo, só que no começo dele. Eu li o último versículo. Mas o versículo 1 fala assim: eu rogo, eu imploro, eu peço para vocês, meus irmãos queridos, pelas misericórdias de Deus, que vocês apresentem os vossos corpos por sacrifício vivo, que seja santo a tua vida, agradável a Deus, que é o vosso culto racional. Mas olha o versículo 2, que eu creio que seja a chave de tudo isso. Diz assim: e não vos conformeis com este século. Não tenha a mente conforme os pensamentos desse momento, desse século agora. Porque esse século agora, os pensamentos do mundo agora é: feriu, vou ferir. Traiu, vou trair. Machucou, vou machucar. Deu um murro, vou dar outro. É assim que o mundo pensa. Então, ele está falando, não se conforme com o pensamento deste século, mas você vai fazer algo diferente. O que você vai fazer, então, se você não vai se conformar? E o que significa a palavra conformar? É ter a forma, conforme. Se eu quero um bolo redondo, vou colocar numa forma redonda, vai sair uma belezinha. Se eu quero um bolo quadrado, vou colocar conforme com a forma quadrada. E vai sair com a forma quadrada, conforme, né? Conformada ali naquele molde. Então, não tenha a tua mente amoldada, conformada com os valores deste mundo. Porque se você for ver os valores, eles estão impregnados, sabe aonde? Em muitos lugares na sociedade. Mas eu vou te dizer um deles: na televisão. Não aqui na Boas Novas, graças a Deus, porque aqui tem valores de Deus. Aqui é Boas Novas dele. Mas em outras televisões, onde se propaga programações, vem assim: uma programação, uma mulher é traída. Aí, o que as pessoas falam? Ora, você foi traída? Trai também. Aí vem um rapaz, olha, deram um tiro, fizeram isso, o quê? Dá um tiro também. Você está entendendo? Então, esse é o pensamento do mundo, não se conforme com isso, não. Aí está a chave da nossa vitória aqui. Diz assim: não se conforme com este século, com o pensamento dele, com a maneira dele ensinar você a fazer as coisas, mas transformai-vos. Seja a tua mente, não é dedo que se transforma, não é pé, não é isso, é aqui, ó, na mente. Transforme a tua mente, deixa ela ser transformada,
transformai-vos pela renovação da vossa mente. E o que que renova a minha mente? Bíblia, palavra de Deus. Está falando, deixa essa palavra te transformar. Deixa essa palavra renovar e transformar e trabalhar os teus valores, o teu homem interior, sabe? Os teus pensamentos, deixa ela nortear você. Por isso você vai poder vencer o mal com o bem. Porque aqui está o segredo. Aí nós vemos o último versículo, mas por que que eu posso fazer aquilo? Porque eu deixei a minha mente ser transformada por Deus. Só isso. Mente transformada pela palavra de Deus é uma mente que se permite viver o perdão de Deus. Ela viveu o perdão dele e ela perdoa. Ela vive a aceitação de Deus, a graça de Deus, o amor de Deus, a bondade de Deus, misericórdia de Deus. Ela vive, ela recebeu, então ela dá também. Ela foi transformada por tudo que Deus é e tem, então ela está sendo transformada para retribuir tudo aquilo que foi feito. Se ela foi perdoada por Deus, ela perdoa também. Se ela é amada, ela ama também. Você está entendendo? Por isso que no último versículo está ali aquele versículo, regra de ouro: não te deixe vencer do mal, mas vença o mal com o bem. Você pode vencer o mal com o bem, porque a tua mente foi transformada. Você permitiu Deus agir no teu caráter, transformar a tua índole, transformar a tua personalidade, transformar o teu querer. Transformai-vos pela renovação da mente. Você pode vencer o mal com o bem, porque a tua mente foi transformada. Tua mente foi trabalhada pelo poder desta palavra que é viva e eficaz, que entra dentro de você, que vai lá dentro da tua alma. A Bíblia fala que ela é tão poderosa em Hebreus 4:12 que ela vai ali com uma espada de dois gumes e ela vai ali, discerne entre a alma, entre os pensamentos, entre as juntas e medulas, e ela é apta para discernir não somente o que você pensa, mas até as intenções atrás dos teus pensamentos. Tão poderosa é esta palavra. E se você se expõe a ela, mais você vai ser transformado. E quanto mais você é transformado por ela, mais você vai poder vencer o mal com o bem. Você está entendendo? Senão, para pegar o último versículo de Romanos 12, que está lendo aqui, o último 21, sem você juntar com o primeiro. Ele é uma consequência. Eu vou vencer o mal com o bem, porque eu deixei Deus me transformar a minha mente, renovando ela. A renovação da minha mente veio pela palavra. E aqui diz, quando eu deixo a minha mente ser transformada, porque eu estou renovando ela, sendo transformada, renovada, através da Bíblia, dessa palavra poderosa, que é de verdade, porque ela é de Deus, tem um resultado, tem uma consequência. Para quê? Veja só o que vai acontecer. Quando você não se conforma com a maneira de pensar das pessoas deste mundo, que é matar, revidar, se vingar, machucar, ser mal, ser ruim, sabe? Derramar o caldo, chutar o pau da barraca. Não faça isso. Mas transforme a tua maneira de pensar através da renovação da tua mente por essa palavra, para que você possa experimentar qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus para a tua vida. E eu vou te garantir hoje, não eu, mas esta palavra diz que a boa, agradável, perfeita vontade de Deus para você é vencer o mal com o bem. E isso você vai conseguir quando a tua mente for transformada pelo poder desta palavra. Conhecereis a verdade, e a verdade do poder da palavra de Deus vos libertará.
deixa essa verdade renovar a tua mente, para que você possa dizer: eu venci aquele mal. Eu venci o mal com o bem. O mal nunca vai vencer o mal. Não é com o mal que você vence a maldade. É com o bem que você triunfa. É o caminho mais difícil. É muito mais fácil dar lugar para a tua carnalidade. É muito mais fácil, muito menos doloroso, muito menos, assim, né, esforço. Porque a Bíblia fala: esforçai-vos por fazer o bem. Esforçai para ter paz. Por isso hoje esforça-te. É, esforça-te. Anda aquela milha. Engula um pouco o teu orgulho. Porque para nós sermos sábios, sermos pessoas que vamos vencer o mal, temos que vencer com sabedoria. Temos que vencer com amor. Porque amor e sabedoria nos levam a perdão, ao perdão. Quem ama, perdoa. Quem é sábio, perdoa. Quem é de paz, perdoa. Está entendendo? Mas tudo isso vem com a renovação da tua mente. Quando a tua mente é renovada, tuas atitudes vão fluir nesse renovo da tua mente. E essas tuas atitudes vão ser atitudes boas, perfeitas e agradáveis. Esse é o plano que Deus quer que você conheça. E o plano de Deus para você é vencer sempre o mal. Amém? Com o bem. Que Deus hoje possa te abençoar e que essa palavra tenha caído no teu coração. Sabe, na nossa vida nós vamos ter momentos onde nós temos que colocar esta palavra em prática. E aí que o negócio pega. É quando a gente tem que viver a palavra. Mas hoje Deus está te dando uma oportunidade. Nessa situação que você está vivendo, Deus está permitindo você vencer esse mal com o bem. Ele está te dando uma oportunidade de você sentir o poder da palavra sendo vivido na tua circunstância, na tua vida, no teu dilema, na tua dor, no teu problema. É pessoal, cada um de nós. Temos que vencer. E Deus está te dando força hoje, porque você está ligada na palavra dEle. E a tua mente, nessa hora, nesse momento, está sendo transformada, renovada pelo poder da palavra dEle. Entende? Para te capacitar a vencer com o perdão, a vencer com o amor, a vencer com a graça, a vencer com a misericórdia, a vencer com os valores de Deus e não com o pensamento deste mundo. Amém? Vou fechar minha Bíblia, a palavra de Deus foi pregada hoje. Se você quiser ler hoje, leia toda Romanos 12, porque ela é tremenda essa passagem. Nós vamos agora para o nosso intervalo e vamos voltar daqui a pouquinho orando com você. Não saia daí, daqui a pouco mais nós voltamos.